Olá, pessoal. Começamos aqui então mais uma aula do nosso mini curso sobre direitos educacionais e estudantis. Queria saber se está tudo certo aí com o áudio, né? Então vamos lá. Hoje está sendo um dia muito, muito movimentado. O pessoal deve estar acompanhando aí, porque nós temos na pauta do Senado hoje uma votação sobre o adiamento do Enem. Também diz respeito aqui a um direito nosso e uma luta por um direito nosso, né? Mas nós temos aqui também uma grande parceira nossa das lutas dos movimentos sociais, que é a doutora Débora Duprat. Ela é procuradora do Ministério Público Federal, na Procuradoria Federal dos Direitos do Cidadão. Ela participa muito ativamente aí, no papel que lhe cabe ali no Ministério Público Federal, atuando na defesa dos direitos do cidadão. Sempre teve um diálogo muito aberto, não só com a União Nacional dos Estudantes, mas também com outros movimentos sociais, né? E é importante que nós tenhamos pessoas assim sensíveis à pauta dos movimentos sociais, que olhem para o que os movimentos populares estão dizendo nesses espaços, porque assim a gente consegue manifestações importantes das instituições na defesa dos nossos direitos, né? Então, a ideia aqui dessa aula hoje é que ela possa um pouco apresentar para vocês da experiência dela, como é a atuação da Procuradoria, né, no sentido dos direitos do cidadão. A gente teve recentemente, por exemplo, a manifestação da Procuradoria, da qual ela representa, em relação a esse tema mesmo do adiamento do Enem, né, mas não só nesse tema, como em outros tantos importantes, como, por exemplo, na época dos cortes, né, das verbas das universidades federais, a Procuradoria se manifestou também na defesa da liberdade nas universidades. Tudo isso foram temas muito importantes e que tiveram ali manifestações importantes da Procuradoria, que, como nós sabemos, tem um peso muito grande na sociedade, né, quando o Ministério Público Federal, por meio das suas procuradorias, se manifesta, e isso contribui na nossa luta. Então, como o intuito desse mini curso era falar um pouco com os estudantes e também, Débora, falar muito com lideranças estudantis, né? Aqui nós temos muitos estudantes que são de centros acadêmicos, de diretórios centrais dos estudantes, que são essa galera que está ali na liderança e está diretamente envolvida com a luta dessas entidades e que, portanto, essas informações aqui que nós estamos tentando passar por esse curso ajudam bastante nessa condução da luta em direito dos pelo direito dos estudantes, né? Então, é justamente nesse sentido, para que a galera entenda como esses processos acontecem, né, como a Procuradoria atua. Enfim, a gente já teve aqui uma aula inicial sobre um geral em relação aos direitos estudantis, né, em que um amigo nosso, parceiro nosso também, que é advogado, falou no âmbito, né, da advocacia, na luta na justiça pelos direitos estudantis. Na segunda aula, nós tivemos a Thaís, que é uma advogada também e que representa as entidades estudantis. Ela é advogada da UNE, da UBS, há alguns anos, né? Então, ela também ajuda a conduzir os processos que nós temos aí. Hoje, por exemplo, nós temos um processo. Somos amicus curiae, que é amigo da corte, né? Estamos juntos num processo da Defensoria Pública da União em São Paulo, pelo adiamento do Enem, e também fizemos um mandado de segurança à Justiça Federal do DF, porque o nosso mandado no STJ foi negado, e aí nós recorremos à Justiça Federal do DF, que tem a responsabilidade aí sim de julgar os atos do INEP. Então, isso só para dar um exemplo em relação ao Enem, não é? E que teve aí também, nós inclusive publicamos a manifestação da Procuradoria Federal dos Direitos do Cidadão em relação ao Enem. Então, pessoal, essa é uma introdução breve que eu queria fazer aqui para dar as boas-vindas para todo mundo, esperar que ainda tinha muita gente entrando, né? A gente tem tido uma média boa de participação dos estudantes aqui nessas aulas, e aí eu queria, já encaminhando aqui para passar para a professora, que será hoje a nossa professora Débora, né? Que, enfim, pode ficar à vontade
para falar aí sobre o tema que a gente propôs aqui, que é, né, o direito educacional estudantil no âmbito dos direitos do cidadão, que é como a Procuradoria atua, e que aí, portanto, deixo aberto esse espaço, da forma que você achar melhor, poder apresentar aí o que você pensou. E, no final, assim que a professora Débora terminar de fazer a apresentação dela, nós vamos aqui selecionar algumas perguntas. São muitos comentários, então, infelizmente, a gente não consegue pegar todas, mas vamos conseguir pegar pelo menos alguns comentários para colocar como perguntas aqui. E também, ao longo da aula aqui, nós vamos mandar o link para quem vai pegar o certificado depois, tá bom? Então, ao final, a gente seleciona as perguntas, a Débora responde, mas agora, Débora, obrigado por ter vindo mais uma vez, obrigado por aceitar o convite, conte sempre com a União Nacional dos Estudantes, e agora o espaço é seu, fique à vontade. Obrigada, Iago, é um prazer estar falando com vocês, e muito agradecida também de estar falando com lideranças estudantis, né? Eu acho que esse país depende tanto de vocês, eu acho que tem que ter essa consciência do papel histórico de vocês nesse momento, né? E quando a gente começa a falar em direito, a gente tem que compreender que o direito, como qualquer outra área do conhecimento, ele é um objeto de disputa. Nós vamos escolher de que lado nós vamos estar, né? O meu lado, e aí eu tenho que explicar, é a partir de onde eu construo as minhas peças, as minhas convicções, é de que, aonde houver uma brecha no direito que me permita uma interpretação que dê ensejo a mais autonomia, a mais emancipação, a menos dominação, essa vai ser a opção que eu vou escolher. Eu acho que isso não é uma característica do direito, que é enfim, que é por natureza uma área das humanidades, mas eu acho que em qualquer campo do conhecimento nós temos disputas por direitos, né? Na saúde, na engenharia, e nós vamos ter que saber que papel nós queremos ter, né? Se nós queremos servir ao capital, se nós estamos do lado das lutas dos povos, das comunidades por direitos. E, enfim, é isso. Eu fiz uma escolha, desde que entrei para o Ministério Público Federal, eu entrei em pleno processo constituinte, em 1987, já com a ideia de participar desse novo modelo de sociedade e muito inspirada pelo movimento indígena. Eu não sei se vocês sabem, o movimento indígena, ele tem um papel extremamente importante no processo constituinte, ele é de natureza até performática, né? O processo constituinte, ele estava se desenvolvendo de uma maneira em que muitos homens brancos, eles iam eleger uma constituição para o Brasil, né? Quando entra, de repente, num plenário presidido pelo Ulisses Guimarães, vários indígenas, o Ailton Krenak pega o microfone e começa a falar, e aquilo causa um espanto, né? Dizendo, mas como? Essas pessoas existem, elas são reais, elas não estavam na floresta, não tinham sumido no começo dessa história do Brasil, enfim. E esses processos de luta é que eu acabei incorporando na minha atuação. Eu, logo, falando sobre educação, né, a primeira coisa que a gente tem que perceber é que a educação ela pode existir para dominação e ela pode existir para emancipação. Nós tivemos, durante muitos anos da nossa história, que a gente precisa sempre lembrar, né? Que é uma história que começa com atos de extrema violência, a conquista, a escravidão, né? O avanço sobre territórios indígenas, a dominação de corpos vindos da África, um modelo de organização territorial que privilegia o grande latifúndio, que eram as capitanias hereditárias, um modo de exploração econômica que avança sobre territórios, que avança sobre a natureza, né, que vê uma função instrumental na natureza, os grandes ciclos, né? Lembrando que o Brasil, os colonizadores colocaram, assim que chegaram em risco, o pau-brasil, né? Então, esse modelo, ele vai gerar depois os outros ciclos, né? Da cana-de-açúcar, da mineração, sempre com essa percepção
de exploração máxima da natureza num modelo hegemônico, que é esse que vem do colonizador europeu. E não só o direito, mas a educação favoreceram muito essa violência inicial, né? Quando há a formação dos Estados Nacionais, aquilo que era real, ela se transforma em simbologias, né? Então, o direito, ele vai ser todo ele formatado, incorporando a ética, a estética, né? Os valores morais, religiosos desse homem branco, né? Colonizador, europeu, macho alfa, e numa educação que também vai privilegiar essa figura masculina que chega em casa com uma pasta, no trabalho, ela vai estar nos livros didáticos, ela está em todo tempo no espaço simbólico do estudante, da estudante. E o que, que há de indígena? Bom, aquele episódio inicial. E a escravidão? Ah, no Brasil foi muito bacana, né? Era muito... todo mundo se tratava muito bem. Tem um livro infantil do Monteiro Lobato, em que a tia Anastácia é chamada de macaca, carinhosamente, né? Então, a educação, as instituições escolares, elas tiveram um papel fundamental na dominação, no ocultamento de histórias, né? Em mascarar a perversidade do que foi a colonização do Brasil, a escravidão, o papel secundário da mulher, né, o patriarcado, invisibilizar completamente as lutas por direitos sexuais e reprodutivos, as lutas do movimento LGBT, isso tudo teve fora do espaço escolar, até, enfim, esses laterais, digamos, as histórias todas descartadas, se aliarem no processo constituinte. Eu falo, me lembro sempre de Bacurau, né? Surge, de repente, aquela periferia toda dos dominados, e eles se insurgem e fazem uma Constituição. Isso a gente precisa ter muito presente. A Constituição que nós temos, a Constituição muito bacana que nós temos, ela é processo de lutas, enfim, que foram se desenvolvendo ao longo desses 500 anos de muita dominação, lutas que foram consertadas nos subterrâneos, né? Então, em tudo que você olhar nessa Constituição, tem uma racionalidade, tem uma lógica, porque são lutas que elas enfrentam o mesmo padrão de dominação. Então, para onde você andar, você vai encontrar respostas muito parecidas em termos de direitos, né? Em relação à educação, agora entrando na provocação que o Iago fez, foi quase que uma das primeiras questões com as quais eu me defrontei trabalhando com indígenas, com uma Constituição nova. Porque, no primeiro momento, quando surge uma ideia de uma educação escolar para os indígenas, e a Constituição determina, né, que no ensino fundamental, que na educação infantil já se faça uso da língua materna, né, prioritariamente, a gente vai tem um movimento dos próprios povos indígenas muito desconfiados dessa nossa educação escolar. Vai dizer, mas espera aí. Né? Eu falo muito de uma conversa com os Yanomamis que eu tive. Né? E eles falam, mas não, essa educação ela não serve para a gente. Né? Como é que a gente vai ficar com a nossa sabedoria? Quem é que vai contar as nossas histórias? Quando começa a se desenhar essa educação, eles começam a lutar muito por material pedagógico próprio, por calendário próprio, calendário escolar próprio, e principalmente por escolas nas aldeias. É muito interessante a gente perceber a ligação das lutas a partir daí, né? Porque essa noção de território, de que a educação não está dissociada das lutas cotidianas, ela vem muito forte do movimento indígena, mas ela vai inspirar outros formatos de educação, como é, por exemplo, a educação no campo e como foi depois o Pronera para a reforma agrária, né? A educação no campo e o Pronera vão incorporar essa noção de território, né? De que você, a educação, ela tem
Ela tem um compromisso com as lutas e ela também se fortalece, ela se nutre dessas lutas. Então, no campo sugestor, a ideia da escola sem muros, da escola que está o tempo todo em interlocução com o seu entorno e aprendendo com o seu entorno. Essa noção de território, essa noção de luta, ela vai incorporar na educação no campo a pedagogia da alternância do Paulo Freire, né? Então, você tem momentos na escola e você tem momentos fora da escola, né? Porque uma coisa alimenta a outra. E como isso foi muito importante, essa noção da escola sem muros, nos movimentos de ocupação das escolas. Vocês, mais do que eu, sabem a crítica que se fazia a uma escola ainda muito presa a conteúdos e muito pouco atenta ao seu entorno e ao seu compromisso com a comunidade e com o território, né? A educação especial de pessoas com deficiência é pautada pela noção de território. Enfim, esse foi o primeiro desafio, né? De você pensar essa educação a partir dos próprios sujeitos implicados, garantindo o tempo da escuta, o tempo com os idosos, com os anciões que transmitiam esse saber, prestigiando a oralidade, tomando um pouco de cuidado com essa escrita excessiva, com tempo excessivo em sala de aula. O meu segundo grande desafio, ainda muito antes de entrar na PFDC, foi num período que eu estive como interinamente por 20 dias como Procuradora-Geral da República. E uma das questões do momento eram as cotas raciais, né? As ações afirmativas para as universidades federais. Tinha começado com a UERJ, as três pioneiras foram a UERJ, UNB e UFBA. E havia muita discussão sobre a constitucionalidade das ações afirmativas, porque sempre se defendeu que o ingresso na universidade era uma questão de mérito, né? Ou, aparentemente, era uma questão de desempenho nas provas, então, do vestibular ou do Enem, né? Essa ideia de mérito, né, associada à pontuação, a conteúdo, ela já é uma ideia ultrapassada, inclusive, no país pai da meritocracia, que são os Estados Unidos, né? Eles próprios entendem que o mérito, ele envolve outros componentes que são tanto relacionados ao indivíduo, ao sujeito, como relacionados à instituição escolar. O que a instituição escolar, ela pretende com... qual é o seu projeto? Se o seu projeto é servir a determinada comunidade, ter sujeitos dessa determinada comunidade é fundamental, né? Ter sujeitos no seu corpo docente. As cotas raciais, elas servem exatamente a esse propósito. Você só consegue contar a história do sofrimento negro se você tem negros, de alguma maneira, transmitindo esse conhecimento, né? Até porque, eu não sei se vocês têm noção, um dos primeiros atos após a Lei Áurea, que é de 1888, em 1889, Rui Barbosa determina a queima de todos os documentos relacionados à escravidão, aos escravizados, às escravizadas, ao tráfico negreiro. Então, essa capacidade de reconstrução da história, ela só é possível porque você teve essa insurgência, essa efervescência o tempo todo no movimento negro e sem deixar escapar nunca os locais de resistência, os quilombos que depois vão ser reconhecidos como territórios também na Constituição de 88. Então, esse segundo desafio de você transformar a universidade num espaço diverso, num espaço que incorpora a diversidade, né? Começa com negros e negras, depois indígenas, em alguns locais você vai ter universidades que fazem uma opção também pelas cotas raciais, ou pelo movimento LGBT, e que mais. E o processo de interiorização das universidades, ele também é outro processo extremamente importante que vai, de alguma maneira,
transformando um pouco a universidade e a relacionando muito com essa noção de território. Né? Grupos entram porque têm a universidade próxima como instrumento de luta e para o fortalecimento das suas lutas. Então, isso vai mudando um pouco o cenário. Mudou muito? Não. Temos que admitir que não. Se vocês tiverem noção que nós temos duas leis, uma de 2003, relativa à história africana, à história da diáspora africana e da história africana no Brasil, e outra da 2008, sobre a história indígena, a cultura indígena, enfim, o que, é que nós temos de cultura indígena e africana na atualidade, são leis que até hoje não foram implementadas nos cursos de licenciatura da maior parte das universidades federais e dos institutos federais de educação. Então, nós temos um passado que nos condena muito, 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 e nós temos uma dificuldade muito grande de avançar na implementação de direitos que passam necessariamente pela área da educação. Uma outra questão que eu achei muito interessante de participar foi a história do Escola Sem Partido. Escola Sem Partido é o meu primeiro episódio na chegada da PFDC. Eu não conhecia, eu não sabia que existia uma coisa tão bizarra como essa. E aí eu chego na PFDC e descubro que tem um PL, vários PLs, né? Mais de um no Congresso Nacional, e que eles estavam sendo replicados em estados e municípios, inclusive nos planos municipais de educação e planos estaduais de educação. E a primeira pessoa que me pediu uma audiência na PFDC foi exatamente o mentor, a pessoa que mais lutou por essa Escola Sem Partido. Quando eu abri a página, me apresentaram a Escola Sem Partido, antes de eu definir a reunião, eu fiquei assustada. Era uma figura do Paulo Freire, de quatro, com orelhinhas de burro, sendo montado pelo Gramsci. E havia um cartaz em que o aluno fiscalizava o professor sobre o que ele podia ou não falar. Eu não acreditei. Eu confesso a vocês que eu falei, se lutou tanto por uma educação de qualidade, por professores que tivessem um piso salarial nacional, que tivessem uma carreira escalonada, uma carreira estruturada, para eles, de repente, serem vigiados por alunos. Eu me lembro da Érica Cocai comentando, nem na ditadura colocaram crianças e jovens para vigiar seus professores. Né? Então, a gente começou com um processo de controle dos professores e controle do conteúdo. Né? A questão de que você não pode, o professor em sala de aula não poderia ensinar algum conteúdo contrário às convicções dos pais. E aí você se perguntava, mas que escola é essa? Aonde isso é possível? Né? Porque a escola, ela é necessariamente, pela Constituição, um espaço da diversidade. O primeiro objetivo da escola é preparar para a cidadania, preparar exatamente para as concepções muito diversas de mundo, de valores, de religiões, e que elas têm que, em algum momento, se entender, uma cedem aqui, outra cedem ali. E, enfim, essa foi uma luta de anos. Eu, enfim, tive a felicidade de ver as minhas representações por inconstitucionalidade serem aceitas pelo então Procurador-Geral da República, liminares concedidas no âmbito do Supremo Tribunal Federal, manifestações da Unicef contra o projeto. E, enfim, essa foi outra experiência assim, dolorida, porque quando eu cheguei no espaço, nós tínhamos quase que todos os professores e professoras com algum PA instaurado, porque algum aluno, em algum momento, filmou essas pessoas em sala de aula falando alguma coisa, como dizendo, por exemplo, que que a escravidão no Brasil ela não é como está narrado em Casa Grande e Senzala, não é uma grande orgia sexual, ela foi feita de violência, né? E os casamentos, enfim, as relações sexuais, elas não eram consentidas, geralmente do homem negro geralmente do homem branco sobre a mulher negra, enfim, e eu me lembro de uma vez discutindo com um pedagogo, digamos assim, que concebeu
intelectualmente esse projeto, eu perguntava para ele, no Brasil, 6 pessoas, elas ganham o equivalente a mais da metade da população brasileira. Quando eu falo isso em sala de aula, eu não vou falar em luta de classes, eu não vou falar em Marx, é isso? Né? E aí ele ficou um pouco assim, né? Enfim. Esse foi um outro desafio, que é essa luta para se compreender que a escola ela é bacana, porque ela é o espaço dos encontros de visões de mundo conflitantes. E aí eu tive que lutar muito também em relação à educação de pessoas com deficiência. Essa convenção, essa educação, a parte mais bacana, essa convenção ela é genial, né? Ela foi incorporada no Brasil com status de norma constitucional, é um instrumento super importante, e ela vai ter uma primeira frase, assim, que eu acho muito bacana, que é a deficiência, ela faz parte da diversidade humana e da humanidade, e que a deficiência não está no indivíduo, mas ela está nas barreiras sociais, comportamentais, de atitude, que são colocadas em relação a essas pessoas. Ou seja, nós precisamos de sociedades e de espaços absolutamente inclusivos, onde caibam todas as pessoas, as mais diferentes possíveis, porque todas têm direitos e todas vão exercer esses direitos de maneira diferente. Então, garantir que na educação, que a educação especial fosse dentro da escola normal, é uma luta, essa é uma luta desde que eu ingressei no Ministério Público, porque nós tínhamos muito forte ainda as APAEs, a educação em locais específicos, né, onde as pessoas eram quase que escondidas ali naquele local, com um modelo muito próprio, para dizer, não, quem tem que ficar diverso é a escola. E nessa luta, também estive no Supremo Tribunal Federal, a respeito de uma lei, a lei, quando veio a Lei Brasileira de Inclusão, ela determinou que as escolas fizessem muitas adaptações para exatamente atender esse segmento. E aí as escolas particulares falaram, opa, mas isso é custo, nós vamos transferir isso para mensalidade. Eu falei, de jeito nenhum, de jeito nenhum. Da mesma maneira que a escola tem um campo de futebol e não transfere para mensalidade, ela tem que ter todos os equipamentos que garantam a máxima inclusão. E essa é uma decisão do Supremo que merece ser lida, né? Que é também outra decisão muito interessante. A outra luta foi... A outra luta é para a compreensão de dois aspectos. Eu vou parar rapidamente por aqui para a gente começar uma conversa. Uma outra luta foram para dois aspectos que são muito... conflitivo, digamos assim, na Constituição. Uma é o ensino religioso. A Constituição assegura o ensino religioso, ainda que de caráter facultativo. E se pergunta, mas se o Estado é laico, e isso está lá no início da Constituição, como é que você garante, como é que você pratica, você pratica o ensino religioso em escolas públicas e não em escolas confessionais? E essa foi uma outra ação que eu fiz no Supremo Tribunal Federal, falando que, para você combinar dois dispositivos constitucionais, você tem que extrair algum sentido comum, né? Para você interpretar dois dispositivos conflitantes. E aí eu defendi que, na verdade, quando se falava em ensino religioso, se estava falando no ensino das religiões, inclusive daqueles que não professam nenhuma religião, como é o caso dos agnósticos e dos ateus. Infelizmente, no âmbito da educação, no Supremo Tribunal Federal, foi a única derrota. O Supremo entendeu que sim, é possível ensino religioso de natureza confessional. E eu confesso a vocês, que eu não sei como isso se dá na prática. Como é que você pega uma escola pública e bota ali um professor, ele tem que ser concursado, né? Ou você coloca ali um padre, um pastor? Eu nunca consegui entender como seria essa compatibilidade. Então, essa é uma decisão que eu critico muito. E, mais recentemente, no governo atual, é tudo
Enfim, essa, muitas incidências, porque é óbvio que quando você tem um conservadorismo assumindo o poder, o conservadorismo da atualidade, o conservadorismo desde sempre, mas o da atualidade, ele tem muito forte a questão de voltar às origens, né? Voltar a um passado idealizado, um passado mítico, que tem muito de real e muito de ideal, né? Só que qual é o passado mítico desse pessoal? É exatamente o passado da dominação. É o passado onde indígena tinha seus territórios invadidos para mineração, para derrubada de árvores, onde os negros eram escravizados, onde a educação era um espaço de gente branca, masculina e hétero, né? E reprodutor, onde era o capital, o trabalho era absolutamente invisível. É essa disputa da atualidade, né? Onde a visão moral é uma visão moral religiosa, onde as disciplinas de educação moral e cívica, as escolas militares, as escolas cívico-militares começam a tentar voltar, tentar ter o seu lugar. Na verdade, eu me culpo por não ter percebido no projeto do Escola Sem Partido todo esse movimento muito forte para recuperação dos espaços da dominação. Né? Isso só na chegada desse governo é que isso fica, para mim, suficientemente claro. Então, é óbvio que se a escola, ela ainda que tenha feito pouco, ela foi um espaço, depois de 88, tão fundamental para a emancipação, ela foi o alvo também, um dos alvos prioritários do governo. Né? Então, essa tentativa de acabar com tudo que fosse ganho de emancipação, de liberdade, de novos sujeitos. Né? Então, se começa a trabalhar, a atacar o conteúdo, se começa a atacar agora mesmo, né, um ofício para o Ministério da Ciência e Tecnologia, porque que as bolsas da CAPES só são para as áreas de exatas e não para as áreas de humanas. A gente começa a ter a questão da escolha dos reitores, né, essa disputa em relação à escolha dos reitores. E, enfim, a questão que foi um ganho das escolas, a gestão democrática da escola, também vem um decreto acabando com isso. A gente descobre que a autonomia universitária ela era cercada de fragilidades, né, em termos, não só, eu não digo nem em termos didático-pedagógicos, mas autonomia orçamentária, financeira, de gestão, tudo isso era muito frágil, tudo isso foi atacado e, portanto, precisou se ir ao Supremo Tribunal Federal. Eu tinha me esquecido de falar com vocês como isso estava presente no processo eleitoral, né, das últimas eleições, e como as universidades foram atacadas como espaços de doutrinação, como espaços do marxismo cultural. Enfim, então, nesse período também foi necessário fazer notas técnicas. E agora, por último, o Enem, né? Tem um aspecto, a gente fala muito, depois eu vou voltar nesse assunto, certamente, a gente fala muito que a pandemia ela acentua desigualdades, né? E é de fato, né? Porque a sociedade brasileira nunca deixou de ser desigual, né? A gente tem um ganho de direitos, mas você só constrói igualdade com investimento público, enfim, com o fortalecimento da educação pública, com o fortalecimento da saúde pública, com o fortalecimento da assistência social universal. E isso tudo a gente, de alguma maneira, foi perdendo, né? Isso tudo está sendo minando, vem minando desde 2016, com a emenda 95. Mas, de alguma maneira, o espaço escolar, pela presença das pessoas, pelos corpos que de repente se viam diferentes, pela entrada da negritude, pela entrada dos indígenas, dos LGBTs, o simbolismo, da presença dos corpos, ela fez parte, fundamental do processo de aprendizagem, né? Então, por isso que a LDB, de forma tão genial,
ela prevê tempo presencial obrigatório, né? A educação, ela não é só conteúdo. Então, voltando, quando eu falo que na pandemia, a pandemia gera desigualdade, gera, vai acentuar a diferença entre aqueles que têm acesso a uma boa internet, aqueles cujos pais podem permanecer em casa de alguma maneira, contribuir no ensino remoto, aqueles que, enfim, que estão em condições de terem uma quantidade de informação e manter a escola dentro de si, enfim, essa desigualdade, de fato, ela ocorre. Mas ela é geral, porque também, mesmo aqueles que têm uma educação de conteúdo preservada por meio remoto, ele perde um componente fundamental da educação, que é a presença dos corpos, é a compreensão, é a disputa, é o diálogo, né? Então, o Enem, ele não tem condições de ser realizado, porque o calendário escolar, ele não pode ser cumprido dessa maneira artesanal com que se construíram as soluções para a pandemia, né? A pandemia, ela é um fenômeno que pega de surpresa todos os países, nenhum deles soube ainda lidar adequadamente. Adequadamente não está experimentando algumas possibilidades em termos de educação, porque 95% dos estudantes e das estudantes estão sem aula no mundo, né? A interrupção das aulas presenciais foi uma das primeiras medidas na pandemia. E, portanto, com essa improvisação, sem preparação de projeto pedagógico para esse cenário, sem você imaginar antecipadamente esse cenário, não é possível você considerar que esse calendário escolar está cumprido, que essas aulas remotas, elas cumprem a Base Nacional Comum Curricular, enfim, nada disso é possível. Então, sem completado o ciclo desse calendário, não é possível qualquer avaliação. A avaliação, nesse sentido, ela é prejudicial no sentido, quanto à competição entre os estudantes, mas ela é prejudicial também porque o Enem é uma ferramenta importante de avaliação da educação brasileira. E, com isso, com essa situação tão disfuncional, você tem a possibilidade de falsificar, né, também os resultados da educação nacional, da educação brasileira de uma maneira geral. Então, são muitos os desafios na educação, porque houve uma mudança significativa e uma mudança que, infelizmente, ela ainda está no meio do caminho. É isso, por enquanto eu fico aqui. Já pedi desculpa se eu cansei demais de vocês, mas, enfim, aqui para a gente fazer o debate que vocês quiserem. Opa, tá me ouvindo? Eu tô. Então, vamos lá, Júnior já vai me colocar de volta aqui. Bom, falamos sobre temas muito bons aqui, muito importantes, né? Débora fez uma apresentação, inclusive, Débora, com muitos elogios aqui no chat da galera, falando que está sendo uma boa aula, acho que trouxe temas muito abrangentes, né? Interessantes sobre a história aí da educação, as iniciativas que a gente tem construído. Eu queria, antes de passar para as perguntas aqui, agradecer todo mundo que está aí. É bem legal, porque o pessoal vai colocando ali de qual curso, qual universidade que é, e aí a gente vê que tem gente de todo o Brasil, muito legal. E também queria agradecer ao Heron e à Cristiane, que são aqui nossos intérpretes de Libras, que estão nos ajudando a fazer com que essa live chegue para todo mundo, né? É muito importante isso, muito legal. Queria agradecer que eles estão com a gente aí, trabalhando. Enfim, pessoal, ó, eu vou tentar selecionar algumas perguntas aqui. Quem tiver perguntas ainda, vai mandando aí, porque acho que é uma oportunidade muito boa de poder a gente ir dialogando aqui sobre temas importantes. Então, já seleciono uma aqui que eu achei interessante, que acabou de colocar, mas já vou pegar essa. Da Marina Ferreira. Ela pergunta o seguinte: como assegurar a diversidade educacional em tempos de pandemia e aulas online? As escolas e universidades podem cumprir a proposta de diversidade?
esse tema é um tema que está pegando muito, né? Essa questão das aulas online. A gente sabe que nas escolas é diferente das universidades, mas no âmbito geral, Débora, você tem lidado com esse assunto? Como que está essa questão da aula online? É muito interessante, porque quem primeiro me provocou sobre as aulas online foi o Fórum Nacional de Educação no Campo, né? Falando, olha, essas aulas para gente, elas não chegam, ou então tem alguns locais que há conteúdo transmitido pela TV, mas aí a TV transmite de tarde, que é o horário do trabalho, quando esse era um estudante noturno, com várias dificuldades, né? Eu sempre desconfiei da aula online, eu falei isso no último congresso da UNE, né? Eu acho que o ensino à distância ele é uma ferramenta importante para algumas situações, mas ele não substitui a aula presencial, porque a diversidade ela é feita dos encontros, e os encontros, como eu disse para vocês, elas requerem presença. Tem muita filosofia sobre isso, né? Dos corpos que eles, no contato entre si, eles vão se compreendendo, vão reconstruindo suas noções de belo, de ético, né? Isso é muito importante. A educação à distância, ela acaba com tudo isso. Ela é possível em situações excepcionais, né? Numa questão de alguém acidentado, em algumas disciplinas, enfim, muito pouco importantes. Com isso, nós perdemos o principal da educação, que é o encontro que permite a diversidade. Agora, ainda tem uma outra coisa, que o que estão chamando também de educação à distância não é bem educação à distância, né? Porque a educação à distância ela também tem uma disciplina legal própria. O que está se fazendo é um ensino remoto, sem ferramentas, sem capacitação de professores, sem capacitação de estudantes, sem capacitação de pais. É um arremedo, isso não é nada, né? É uma tentativa válida, eu acho, de manter a atenção de alunos e alunas, evitar evasão escolar, manter a escola presente na simbologia, no cotidiano de um aluno que está sofrendo esse distanciamento social. Mas contar isso como ano letivo, contar isso como hora-aula, eu, de maneira alguma, admito. Tá, legal. Vamos para mais uma aqui. Antes, pessoal, quem que está procurando a lista de presença para receber o certificado, está na descrição do vídeo do YouTube, é aqui embaixo, tá? Vocês podem entrar lá na lista e assinar lá para receber. Tem uma outra aqui que fala sobre as instituições de ensino superior privadas que estavam usando robôs aqui em São Paulo, né? Isso foi um caso, assim, que se destacou pelo absurdo. Enfim, a pessoa pergunta quais caminhos jurídicos poderiam ter para responsabilizar as instituições que cometem essas fraudes, mas que tipo de ações a gente pode fazer, né? Até que ponto isso pode ser visto até como uma irregularidade mais séria, né? Como você tem visto essa questão? Quando eu vi, eu acho que tem tanto absurdo, eu acho que tem até criminal, sabe? Eu acho que tem um aspecto criminal, de falsidade. Eu acho que tem no campo do consumidor, eu acho que tem, porque, enfim, eu acho que por onde a gente ande, sabe? Eu acho que tem que ter uma responsabilidade pelo Conselho Nacional de Educação, se for o caso de universidade, pelos conselhos estaduais e municipais. Eu acho que tem múltiplas implicações. Agora, você imaginar que em algum momento um robô, ele pode substituir o professor em qualquer das suas funções. É uma coisa tão distópica que enfim, prefiro que imaginar que foi uma, alguma coisa que foi transmitido, foi uma matéria ainda talvez muito pouco aprofundada, houve um equívoco nisso tudo. Eu não posso imaginar que alguém tenha sido tão perverso a esse ponto. Alguém ou uma instituição? Nós, inclusive, estamos buscando aí, junto com a União Estadual dos Estudantes de São Paulo e o DCE da FMU, que é uma das instituições, né, do Grupo Laureate,
estamos aí buscando as formas que nós vamos acionar a justiça, enfim, nos organizar ali para combater esse tipo de ação, que é muito absurdo, como você falou. Né? Você sabe que tem uma outra coisa que, se você me permitir, é claro. O absurdo que se tornou a educação privada, sabe? Porque é outra história que se perdeu no meio dessa grande conquista constitucional, né? Porque a Constituição, ela tem três eixos que ela deixa fora do mercado: a saúde, a educação e a assistência social. São os eixos estruturantes que ela vai investir, né? Por isso que tem, enfim, o mínimo, né, de investimento para a saúde, para a educação, para deixar aquilo ali fora da lógica do mercado. Isso é uma questão de Estado, né? E permite, tanto na saúde quanto na educação, que haja a atuação da iniciativa privada. Mas a atuação da iniciativa privada, ela tinha que se dar observando toda a ideologia da Constituição em relação ao ensino, em relação à saúde, né? O caráter de emancipação, o caráter universal. Isso se perdeu, a educação virou a educação privada, ela virou uma mercadoria, né? Ela não virou um direito. Então, está se perdendo a noção de educação na esfera privada. Tem uma pergunta aqui, Débora, que eu vou juntar duas em uma, né? Uma faz o seguinte: ele pergunta como, nesse isolamento, nós podemos fazer valer a voz da democracia, já que a gente não pode ir para a rua, né? E o governo, por outro lado, o Bolsonaro, que está nesse absurdo de desrespeitar a Constituição e a democracia, continua aí participando de manifestações. E aí a Giovana faz uma outra pergunta, que é como podemos lutar contra a aplicação do ensino remoto enquanto alunos dentro das universidades, já que temos pouca voz nas reuniões em que essas decisões estão sendo tomadas. E aí eu junto essas perguntas para dizer o seguinte: que outros mecanismos os estudantes podem utilizar para tentar buscar saídas na solução, seja dos problemas da universidade, ou seja, nos problemas da defesa da democracia? O Ministério Público Federal é uma instituição assim que pode ajudar? Que outros caminhos a gente pode tomar também? Em relação ao Ministério Público Federal, ele é uma instituição da sociedade. Ele tem todas as virtudes e mazelas da sociedade. Está atravessado por essa disputa dos dias atuais. Então, em alguns lugares vai ter resposta, assim, não vou garantir que em todos, né? Em outros, não. Em outros, a defensoria. A instituição, ela, como é uma instituição que ela garante direitos, ela teve que prever muitos mecanismos de acesso à justiça, né? Então, ela tem uma defensoria pública para quem necessita, com uma noção muito bacana de que não é só necessidade econômica, né? Às vezes, grupos historicamente estigmatizados, situações como FIES, tem muita coisa que cabe dentro da defensoria e muita coisa que é papel do Ministério Público. Cabe acionar, portanto. Agora, democracia, a gente tem alguns... Eu acho que a gente vive um momento de isolamento e eu acho que, nesse momento, a gente usa os instrumentos possíveis, como esse. Agora, o que vocês estão fazendo é uma luta por democracia nesse espaço virtual. Eu participei do acampamento Terra Livre no espaço virtual. A gente fez uma movimentação agora contra a MP da grilagem, que agora vira o PL da grilagem. É tudo no meio virtual. É possível, lógico, a gente vai se transformando e vai se adaptando às condições adversas. Mas, como eu falo, insisto para vocês, por favor, acabado esse período, as lutas elas têm que voltar para a rua. O nosso processo eleitoral, o último processo eleitoral, revelou o que é a interposição de uma tela para a democracia, né? O que é estar distante, o que é acabar qualquer noção de respeito, qualquer noção de civilidade pelo fato de você falar por uma tela. Isso na rua não acontece. Então, eu acho que esse momento a gente vai inventando coisas como vocês estão inventando agora, mas esse é um momento transitório. Passado ele, nós temos que recuperar as ruas. Eu não acredito, ou pelo menos sou seriamente desconfiada de que a gente possa avançar na democracia estando todos tão distantes uns dos outros. Temos que recuperar uma coisa que é muito forte na Constituição, e aí isso vale para as escolas privadas, que é a participação social. A Constituição brasileira, ela tem uma dimensão de democracia participativa enorme. São os conselhos,
os comitês, área de saúde, educação, tudo isso a Constituição previu a participação social. Na educação ela vai falar o quê? Gestão democrática. A gestão democrática da escola, ela tinha que existir também nas escolas privadas. A escola privada, ela tinha que garantir que, enfim, ela tinha que observar tudo aquilo que está como princípio da educação nacional. Então, uma maneira, eu acho, da gente, sabe, tensionar no campo do direito enfim, deixar as escolas privadas mais parecidas com a ideia que inspirou a educação pública de uma maneira geral. Porque, do contrário, gente, não há luta possível. A gente está completamente no campo do capital. E aí, você falar de direito quando tudo é mercadoria, você falar em discutir ensino remoto, quando para eles é muito mais barato produzir esse tipo de conteúdo do que pagar um professor, enfim, para estar em sala de aula. Então, eu acho que essa é uma luta, sabe, que a Uni tem que abraçar, porque o ensino remoto, ele mostra que ele tem as suas virtudes para excepcionalidades, né? Mas ele não pode ser ferramenta do cotidiano na transmissão de conhecimento. Vai falar para o indígena que ele vai ter educação remota em tempo de pandemia, ele fala assim, mas peraí, educação eu aprendo na beira do rio, como é que eu vou, enfim, na beira do rio, botar o celular para funcionar? Débora, vou pegar só mais algumas aqui, tá? Para a gente também não ficar muito tempo, mas tem uma aqui que eu achei interessante, que é sobre a pergunta da Marcela, é sobre a adequação cultural na educação para a população indígena, né? E eu vejo que lá na Procuradoria vocês têm atuação com vários movimentos sociais. E aí eu pergunto, para além da população indígena, como que você enxerga hoje, essa relação da educação com essas populações indígenas, quilombolas, etc., e como que nesse momento em especial elas podem estar sendo ainda mais prejudicadas, né, nesse momento de pandemia, e que o governo simplesmente não olha para essas populações, não, né? Não, mas olha, eles são muito mais fortes do que o governo, porque é muito impressionante o que eles geraram em termos de diversidade, de modelos de educação, de conteúdo pedagógico, de material didático, de calendário escolar. Como eu falei para vocês, o campo, ele é de uma fertilidade literal na educação incrível, porque a partir da educação escolar indígena, a educação no campo, a educação quilombola, a educação para a reforma agrária, ela foi adquirindo contornos próprios. E não, obviamente, ela não funciona nesse período de pandemia, nesse modelo de educação remota. O Conselho Nacional de Educação, ele fez até um parecer, que todo mundo já deve estar sabendo a essa altura, né? Ele tem um problema que ele induz os sistemas estaduais e municipais de ensino a considerar esse período como hora-aula, né? Como período compondo o calendário escolar, e isso não pode, mas ele faz umas observações interessantes sobre todas as modalidades de ensino, né? Vai chegar na educação especial e vai falar da educação no campo, educação indígena, de quilombolas, e aí ele vai se valer até da pedagogia da alternância do Paulo Freire, da possibilidade de se considerar esse tempo de isolamento como um tempo em que você estaria fazendo atividades fora da escola, né? Então, a gente, ali eu acho que educação escolar indígena, quilombola, apesar de ainda, e da reforma agrária, apesar de ter sofrido desde 2016, com a emenda 95, um desinvestimento muito grande, ela, em termos de luta, avançou bastante, muito, muito. Agora, é a disputa, e nós temos que lutar pelo Pronera, que é uma conquista da sociedade brasileira, né? Você ter uma educação que tem em conta as lutas pela reforma agrária, as lutas quilombolas, né? Então, todas elas dentro do Pronera, e a educação escolar indígena mais consolidada. Legal, muito bom. Tem mais uma aqui, que eu achei interessante também, que faz a seguinte pergunta: que tipo de responsabilização o ministro da Educação pode ter diante da omissão e da atuação também criminosa no trato da educação, né? Porque
A gente vê que o ministro faz um monte de coisa de besteira. Nós da Uni, inclusive, já entramos com uma queixa-crime contra ele no STF, porque ele foi interpelado por nós, porque chamou a Uni de máfia, falou um monte de bobagens, mas ele falou também das universidades, toda vez ele agride os estudantes, tem um tipo de comportamento que é inaceitável, não dá para dizer que é um comportamento pessoal e etc. Como que você enxerga isso? Que responsabilizações ele já deveria ter sofrido? O que tipo de ações, né? Iago, rigorosamente, a gente não podia estar vivendo essa situação, em termos jurídicos, sabe? De uma maneira geral, de uma maneira geral. Porque essa Constituição que foi pensada para acolher tantas lutas, ela não pode ser inspirada, ela não pode ter como elemento regulativo da vida o ódio, o discurso do ódio, o discurso da falsidade, o discurso do armamento, né? Ela é uma Constituição que ela reconhece que a diversidade, mas que a diversidade ela se resolve, ela se organiza na base do discurso, e não da agressão, e não da, né? Então, eu acho que tudo que está acontecendo é absolutamente, está fora, né, do direito, está fora da Constituição, e isso, uma hora, vai ter que ter uma resposta. Porque já tem muitas representações, né? Você imaginar, a gente está falando do ministro da Educação, gente, mas vocês viram o que falou o cara da Palmares, sobre Zumbi dos Palmares, uma simbologia enorme para o movimento negro. Sabe, assim, é uma coisa impressionante. Eu já fiz algumas representações por improbidade a respeito disso, a respeito da Secretaria de Comunicação do Governo, né, dessa propaganda. Da propaganda que foi feita contra o isolamento, fiz uma representação por improbidade contra esse presidente da Palmares, lá atrás, contra o Ministério da Damares, a respeito do homeschooling, sem lei, eles mandaram um ofício para os conselhos tutelares, para que eles não punissem os pais que não matriculassem os alunos na escola, que é uma obrigação que está na LDB, tá, é uma obrigação que está em vários documentos internacionais assinados pelo Brasil, e mesmo assim foi recomendado que os pais todos podiam não matricular, como se o Brasil fosse uma situação, né, enfim, como se o homeschooling fosse uma possibilidade sem lei. Então, tem representações, isso uma hora vai ter que dar alguma coisa, sabe? Eu acho que há um temor das instituições com relação ao momento, ninguém sabe exatamente o que fazer, mas isso era caso de já ter responsabilização por improbidade, afastamento de cargo, tem a comissão de ética pública, tudo isso tinha que ter dado algum resultado, né? Aparentemente, ainda não, mas vai dar, eu tenho certeza. Isso aí. Bom, então, para a gente já ir encaminhando aqui para o fim, eu queria fazer só mais uma pergunta e depois abrir para as considerações finais. Essa pergunta é minha mesmo. Eu queria saber como que você tem visto essa questão das universidades em relação à escolha dos reitores, né? A gente tem intervenção em universidades, a gente tem uma medida provisória que praticamente tira a autonomia da decisão das universidades, né? E a gente sabe que a universidade pública, ela é um ambiente que confronta, do ponto de vista do pensamento, o governo. Então, eles querem impor um controle ali, não é isso? Então, como que vocês têm visto essa questão também dessa tentativa de controle do MEC pelas indicações aí dos reitores das instituições públicas de ensino? Tudo faz parte da ideia de você capturar essas instituições e formatá-las de acordo com esse projeto educacional, moral do governo. Eu acho que a escolha do reitor está aí. Mas, especificamente em relação a isso, a PFDC fez uma nota técnica mostrando como a escolha do reitor, passando por colegiados, tanto nas escolas, tanto nas universidades, quanto nos institutos federais, há decretos diferentes, mas que eles colocam, de alguma maneira, a organização dos reitores e dos institutos federais sob controle da gestão democrática da escola, sob controle social. Então, há participação de segmentos variados no processo de eleição dos reitores, que isso foi conquistado ao longo do tempo e que essa medida provisória ela não podia avançar no modelo que ela estava propondo, porque
seria uma ofensa contra o princípio da gestão democrática. O fato é que a medida provisória não foi votada até agora, né? E ela produz efeitos imediatamente. O que a gente tem trabalhado? A gente tem trabalhado com casos específicos, porque o que eles estão fazendo é que, mesmo quando tem a lista tríplice, né, vem a lista tríplice, nenhum nome agrada a uma impugnação judicial. Eles conseguem uma impugnação judicial ou administrativa do processo eleitoral. Com isso, eles aprovaram também um decreto que previa, não para os institutos federais, para o Cefet, que foi o primeiro episódio no Rio de Janeiro, a figura do pro tempore, né? E aí, essa figura do pro tempore, eles transportaram também para o MP 910. Com isso, todas as instituições de ensino, tanto as universidades quanto os institutos e os centros federais de tecnologia e ciência, que tiveram processos recentes, eles têm uma intervenção colocando pro tempore. Óbvio que tudo é inconstitucional, mas a gente vive um momento de suspensão do direito, sabe? É impressionante. Tudo isso está sendo judicializado, o Instituto Federal do Rio Grande do Norte, né? Santa Catarina, tudo isso está judicializado, com ganho de liminar. Mas é o esforço do dia a dia, porque eles, enfim, estão tentando, de alguma maneira, e conseguir, em alguns lugares, até renúncia, né? Realmente é uma situação desesperadora o que a gente vive na educação brasileira hoje. Estamos buscando os melhores mecanismos de lutar, de pressionar, de mobilizar. A gente tem hoje na rede social uma forma disso, né? Então, eu queria, inclusive, dar uma notícia aqui para o pessoal, que hoje ainda está rolando a sessão do Senado, que votaria o PL de adiamento do Enem. Não sabemos se vai votar hoje ainda, mas já recebi a informação de que o Rodrigo Maia colocou na pauta de amanhã da Câmara um outro projeto de lei também para o adiamento do Enem, que é da deputada Alice Portugal. Então, se hoje for aprovado no Senado, amanhã já vai votar na Câmara e já vai juntar os projetos. Então, está avançando essa luta. Então, pessoal, vamos para o Twitter, para o YouTube, para onde for necessário pressionar os deputados. E aí, Débora, eu queria deixar um espaço final aqui para você ficar à vontade, fazer suas considerações, que você acha aí dessas pautas educacionais mais recentes, mas também no sentido, no âmbito mais geral da defesa da democracia, como você tem visto essa situação terrível que o nosso país vive, e, enfim, dá a última palavra para contar para o pessoal do trabalho incrível que vocês têm desenvolvido lá na Procuradoria. Bom, eu acho que a primeira percepção para uma luta é a gente saber exatamente contra o que estamos lutando, né? Eu fiquei muito angustiada com todo esse processo que vem desde 2018, procurando entender esse populismo, né? O chamado novo populismo. Isso tudo estava escrito, né? A Europa já tinha passado por ondas populistas e a gente não conseguiu observar. Mas parte desse populismo ele é gerado a partir das instituições escolares. Não só as redes sociais têm um papel muito, muito importante, mas é preciso estar atento, porque uma das noções muito fortes que vieram com essa onda é a do empreendedorismo. O empreendedorismo, a ideia de que cada um é um Uber, cada um é um empreendedor de si próprio, ele é o esgarçamento do tecido social. Porque cada um vai competir com o outro. Se cada um é uma empresa, o outro é o competidor. E as instituições escolares, elas começaram a trabalhar os alunos para serem empreendedores. Ninguém mais quer ser um agente do Estado, ninguém quer ser um professor, ninguém quer ser, enfim, um agente, um juiz, um parlamentar. As pessoas querem ser empresas. Eu acho que a grande luta, eu acho que dos estudantes em relação aos conteúdos, é estar atento para essa dimensão de democracia, de diversidade, de cidadania que nós ganhamos, que nós conseguimos, né? Que muitos que lutaram pela Constituição conseguiram
em 88. Cabe a vocês, eu acho, continuar essa luta, né? Os pactos intergeracionais, eles são desse tipo, né? Vocês pegaram, têm aí em mãos uma Constituição muito bacana, mas que está muito, muito maltratada. Então, é hora, eu acho, que de recuperar todos esses valores, né? O da solidariedade, que é um valor muito forte no artigo 3º, né? Que é, enfim, que se propõe a construção de uma sociedade totalmente utópica, porque partia de uma sociedade extremamente desigual, mas com o ideal ético de alcançar essa igualdade. Isso tudo está se perdendo no meio do caminho. A ideia de meritocracia voltou muito forte, né? A ideia de que essa é uma sociedade para alguns e não para todos. Então, eu acho que a luta de vocês é enorme, porque nós voltamos a um momento em que nós somos mais influenciados, nós temos um governo mais influenciado por 1500 do que por 1988. Então, a luta de vocês é, mais uma vez, a luta pela emancipação, contra as colonialidades e contra a escravidão. Eu torço para você, por vocês. Beleza, muito obrigado, Débora, mais uma vez por ter participado aqui dessa nossa live, dessa nossa aula. Essa é uma forma que a gente tenta, nesse momento de pandemia, infelizmente hoje chegamos a 1.000 mortos, né, nas últimas 24 horas, passamos disso, mas é uma forma que a gente tenta de se conectar da forma que dá, tentar dar alguma resposta, alguma coisa que a Uni possa oferecer também aos estudantes. E, como todo mundo sabe, esse é um curso totalmente gratuito. Nossos parceiros, que são os palestrantes, os professores, toparam fazer isso aqui também, como convidados, parceiros que estão aqui. E a gente fica muito feliz de contar com pessoas assim. Então, agradeço a todo mundo que participou. Quem quiser assinar a lista de presença, está ali embaixo, na descrição. Na próxima quinta-feira, a gente tem a próxima aula, que vai ser uma aula sobre o direito dos prounistas, né, com o Victor, que é professor de direito, mas também foi do Conselho Nacional do ProUni, que infelizmente acabou. Então ele vai falar muito sobre ProUni e vai falar também sobre a questão das mensalidades nas universidades, né, que é uma outra batalha que a gente está enfrentando aí muito. Conseguimos aprovar projeto de lei em alguns estados. Estamos na luta para o Congresso Nacional aprovar um auxílio para os estudantes que não conseguem pagar as mensalidades, um financiamento, né? Então, o pessoal vai falar um pouco disso também. Débora, muito obrigado. Conte sempre conosco e vamos nos falando aí, Vamos sim. na defesa da democracia e da educação. Vamos sim. Parabéns. Valeu, Obrigada. obrigado. Tchau, tchau. Tchau, gente.